meninas, tudo bom? Hoje eu vim falar pra vocês um pouquinho sobre a nova linha da Novex Embeleze, que se chama Meus Cachos de Cinema. Desde o Connect Embeleze, que foi um encontrinho de influenciadores aqui no Rio, a gente recebeu uma mala recheada de produtos. Quem viu o vlog já sabe do que eu tô falando. E dentro dos produtinhos que estavam lá dentro, tinha essa linha. E desde que eu voltei pra casa, eu comecei a testar ela. Na medida que eu ia testando, que eu ia postando umas fotos no Insta, muita gente tava me perguntando o que é que eu tava fazendo com o meu cabelo, que o cabelo tava ficando tão bonito. Então eu testei ela bastante, formei minha opinião e hoje eu vim conversar com vocês um pouquinho sobre cada produto. A linha é composta por 5 produtos, que são o shampoo, condicionador, máscara de tratamento, creme de pentear e uma manteiga ativadora. A linha é liberada para low e no poo, então quem faz as técnicas tá liberado, pode usar à vontade. Ela é uma linha nutritiva, tá? Ela é rica em um mix de óleos, que são óleo de argan, azeite de oliva, macadâmia, girassol, abacate, coco e linhaça. Além disso, ainda tem a manteiga de karité e a queratina vegetal. Então, por ter esse mix de óleos, eu considero a linha uma linha nutritiva. Porém, eu já posso adiantar pra vocês que é uma linha, sim, nutritiva, ela realmente nutre o cabelo, porém, é uma linha nutritiva que não pesa. Ela é uma linha que, pelo menos no meu cabelo, que meu cabelo prefere mais hidratantes, componentes mais hidratantes, e mesmo testando ela, mesmo usando ela sempre, sem parar, eu tava usando todos os produtos pra realmente testar pra vocês, então eu tava usando ela todos os dias, todas as minhas lavagens, mesmo usando ela sempre, ela não pesou no meu cabelo. Então, apesar de ser uma linha bem nutritiva, ela é uma linha que não pesa em nada no cabelo, pelo menos no meu não pesou em nada. E agora, pra essa resenha ficar um pouquinho diferente, eu resolvi mostrar o passo a passo pra vocês de como eu uso toda a linha. Então vai ficar rolando algumas ceninhas aí pra vocês de como eu uso cada produto enquanto eu for falando. Então, pra começar, a gente começa pelo shampoo, que promete ser um shampoo hidratante. E pra aplicar ele, eu coloco uma quantidade na ponta dos meus dedos. Com o cabelo partido ao meio e bem molhado, eu vou depositando no couro cabeludo, fazendo uma massagem. E depois eu deixo só a espuma do shampoo escorrer pelo resto do fio. A consistência dele é uma consistência bem gelatinosa, assim. Eu não achei que seja um shampoo muito líquido, o que eu considero uma coisa boa, porque ele tem uma consistência mais firme e que eu gosto mais, sabe? Ele é um shampoo que tende mais pro perolado, ele não é tão transparente. E o que eu posso dizer pra vocês é que, primeiro, o shampoo é muito cheiroso, assim como toda a linha tem uma fragrância muito, muito boa. E eu achei que ele realmente cumpre o que ele promete, ele é um shampoo hidratante, ele dá uma sensação de maciez no cabelo, dá uma sensação de maciez no fio depois que você enche. Então eu achei sim que ele é um shampoo que limpa na medida certa, o ativo limpante dele é o fóter betaínico. E, além disso, ele deixa uma sensação de maciez no cabelo, dá uma hidratada no cabelo. Em seguida, a gente vai falar da máscara de tratamento, que é o segundo passo, depois do shampoo. A máscara é uma máscara de hidratação rápida, então ela só precisa agir no seu cabelo 3 minutinhos, o que eu acho muito bom pra quem não tem muito tempo de cuidar do cabelo, mas eu confesso que às vezes eu deixo ela um tempinho a mais. Eu gosto do resultado quando eu deixo um pouquinho a mais no meu cabelo, eu acho que o resultado é ainda mais potencializado. O pH dessa máscara é 3,4, o que significa que além de cuidar do seu cabelo, além de tratar o seu cabelo, ela também vai selar suas cutículas, permitindo que a hidratação fique no fio. O que eu achei do resultado dessa máscara? Ela cuidou bastante do meu cabelo, eu senti que o cabelo realmente deu uma nutrida, sabe? Deu uma hidratada, o cabelo ficou bastante brilhoso. Eu gostei do resultado dessa máscara, eu achei que é uma máscara que nutre o seu cabelo, que cuida do seu cabelo sem pesar. Eu achei que é uma máscara bem leve, mas que ao mesmo tempo cuida do cabelo. E além disso, eu achei uma máscara emoliente, que desembaraça fácil o cabelo. Partindo agora para o condicionador, ele tem uma consistência muito, muito grossinha, o que eu amei, porque quando eu passo condicionador, eu gosto de sentir realmente que o condicionador fica no cabelo, que o condicionador tá ali, sabe? Eu não gosto de passar condicionador muito ralinho, que parece água. Não gosto, eu gosto de condicionadores mais consistentes mesmo. Achei ele super emoliente, passa fácil no cabelo, sabe? Desembaraça muito fácil o cabelo. Eu já usei ele sozinho, só o shampoo e o condicionador. E eu achei que ele supriu bem a hidratação nos dias que eu não hidratei. Nos dias que eu não passava nenhuma hidratação, eu achei que o condicionador supriu bem a necessidade, assim, de selar as cutículas, a necessidade de dar uma hidratadinha nas pontas do cabelo. Então eu gostei bastante do resultado dele também. E agora, pra finalização dessa linha, você tem duas opções. Ou o creme de pentear ou a manteiga ativadora. Eu já usei os dois e já vou adiantar pra vocês que os dois deram certo no meu cabelo. Mas ontem, pra finalizar o cabelo, eu usei o creme de pentear.
pentear. E agora eu vou falar um pouquinho sobre ele e depois eu volto pra falar um pouquinho da manteiga. O creme de pentear tem uma consistência bem boa, bem firme. Ele é bem durinho, o que quem me segue aqui no canal sabe que eu amo, meu cabelo ama cremes mais consistentes. Então já foi um ponto positivo pra quando eu abri esse creme e constatei que ele era um creme mais grossinho, mais consistente. E quando você vai aplicar esse creme no cabelo, ele parece uma máscara de tão emoliente que ele é, de tão, assim, desembaraçar, de escorregar no cabelo. Parece que você tá passando hidratação, sério mesmo, pra mim foi essa sensação. Eu peguei o creme e fui passar e disse, nossa, parece uma hidratação. Foi essa sensação que eu tive. E também, ele é um creme de pentear de 1 kg. Pra nós que usamos muito creme, isso aqui vai durar horrores. Mesmo eu usando bastante creme, como vocês sabem, eu uso bastante creme, isso aqui vai durar muito pra mim. E o resultado desse creme no meu cabelo? Eu não sei nem o que te falar. Porque o resultado ficou muito, muito bom. Como eu falei, eu usei ele pra finalizar ontem. E, gente, olha essa definição. Olha esse brilho. Parece que meu cabelo tá até mais preto. E o resultado foi esse. É um resultado maravilhoso. Eu amei o resultado desse creme. Um outro detalhe que eu achei dele é que ele dá um resultado muito leve. O cabelo fica muito leve. E é a combinação perfeita entre volume e definição, sabe? É um resultado que eu gosto muito particularmente. Eu amo esse resultado dessa combinação, assim, da definição, que você vê que os cachos estão bem definidinhos, mas ao mesmo tempo você tem volume, sabe? Agora vamos falar um pouquinho da manteiga ativadora, que é uma outra pessoa de finalização nessa linha. Eu também já finalizei com ela, como eu falei pra vocês. A minha finalização foi a mesma, apenas com um produto diferente e um detalhe. Como ela é uma manteiga muito, muito consistente, ela tem uma consistência absurda, assim. O que eu gosto de fazer? Eu gosto de finalizar com o cabelo bem, bem molhado, para que a água que tá no cabelo dilua um pouquinho da manteiga. Então eu aplico a manteiga em menor quantidade e a água que tá no fio vai diluir ela um pouquinho. E isso é o suficiente, gente. Então esse produto aqui é também um produto que vai render muito pra mim, porque eu uso pouquinho justamente pela consistência que ela tem. E essa manteiga, ela define muito, muito, muito o cabelo. Ela define muito. Os cachinhos, meus cachos, pareciam até mais fechadinhos. Eu tô mostrando agora umas imagenzinhas pra vocês. Meus cachos até pareciam mais fechados e tão definidos que ele estava. Então, essa manteiga aqui, eu diria que ela traz mais definição, mais fixação. Eu recomendaria, se você tem um cabelo que tá muito ressecado, sabe aquele cabelo que tá bem judiado, bem ressecado? Porque pelo que eu testei, ela é mais concentrada do que o creme. Então, se você tá com o cabelo muito ressecado, eu acho que a manteiga seria o ideal pra você. Ou se você tem do cabelo do 3C em diante, 3 e 4. Pra mim, deu certo. Pra mim, o cabelo não pesou, ficou super definido. A fixação dela é maior, então eu tive mais day after com ela. Porém, se for pra dizer pra vocês qual é o meu preferido, ou o creme de pentear ou a manteiga, eu não vou estar sabendo dizer isso pra vocês. Porque os dois dão um resultado diferente. Como eu falei antes, o creme dá um resultado de definição e volume e a manteiga dá um resultado de maior definição. Então depende muito da situação, sabe? Se eu quero um cabelo, um resultado mais imediato, eu quero sair hoje, quero estar com o cabelo bem, bem bonito, bem volumoso, eu vou com creme. Se eu vou fazer uma viagem e quero um cabelo que dure vários day afters, não quero um resultado assim de volume tão imediato, eu iria com a manteiga, porque ela, a definição ela vai me trazer e o volume vai vir com os vários day afters. Então eu acho que vale mais pra cada ocasião. E não é querendo falar que o creme de pentear não dá day afters, tanto que eu tô no meu primeiro day after dele e olha esse cabelo, tá muito bonito. Eu já tô no meu primeiro day after dele, eu finalizei meu cabelo ontem. Então não é que o creme de pentear não dá day after, é só resultados de day after diferentes, sabe? Então é isso, meninas, avalie o vídeo se você gostou, se inscreve no canal pra receber os próximos vídeos. Se você testar algum produto da linha, me deixa aqui nos comentários ou lá no Instagram pra saber a sua opinião. É isso, um beijo e até a próxima.